Hello, students. Hello, boys. Hello, girls. Hello, everyone. Hey, students. I love you so much. And remember, okay? Hashtag stay home. Yes. Wash your hands. And if you go out, use your mask. Yes, e evite aglomerações. Yes, students. Então, na nossa aula de hoje, nós vamos revisar the parts of the body. Yes, o que, que a tia disse? O que, que significa the parts of the body? O que mesmo, students? A parte do corpo e yes, as partes do corpo yes so repeat the parts of the body the parts of the body yes students congratulations the parts of the body vamos revisar as partes do corpo. Yes, students. Do you remember? Vocês se lembram, do you remember? Yes or oh, no? Yes, of course. Of course. Yes. Então vamos lá. Take your student book, look. Student book, yes, and open no page 38. Look e abre na página, olha, 38. O que que é 38? Página 38. Vamos fazer aqui, ó, esse exercise. Exercise 26. O exercício número 26. E as students. Olha como que é o exercício aqui, ó. Quantos números nós temos aqui? How many numbers are there? Ó, oh, number one number two Number three e o number four. Vocês estão vendo que cada número tem o que? There are two pictures. Ó, cada número, number one, tem duas figuras, letter A e letter B, a letra A e a letra B. A Titia vai falar. Uma característica de cada number, de cada número. Aí vocês vão marcar um xizinho. Se vai ser a picture, letter A. Se vai ser a figura, letra A. Ou se vai ser a figura, letra B. Look, example aqui, ó. Number one. A Tia vai falar características. Uma parte do corpo. Do you remember? Vocês se lembram o que, que é big? Yes, e o que, que é small? O que, que é long? E o que, que é short? Yes? A titia vai fazer essas perguntas agora. Ó, number one. Aí a titia vai falar uma características da parts of the body. Aí vocês vão ver qual é a figura certa. Se é a figura da letra A, olha aqui, vai marcar um X aqui. Se é da letra B, vai marcar um Xzinho aqui. E assim a gente vai fazer com number two, ó. Two pictures. Number three, letter A, letter B. E number four, letter A, letter B. Yes, students. So, take your pencil, yes. Take your eraser and take your book. Yes, students. So, let's go. Number one, qual desses dois cats tem big ears? Big ears? O que, que é big ears, students? Ears? Big ears? Qual desses dois aqui, ó, tem a big ears? A orelha grande? Letter A ou letter B? Responde aí, students. Letter A ou letter B? Hã? Repeat. Vamos olhar de novo? Ó, letter A, letter B. Qual é a ears, a orelha que tá grande? É a letter A ou letter B, students? Letter A, a da letra A está maior. Big ears. Yes? Então vamos marcar um X aqui na letra A. Yes? Ó, oh, na figura number two é um man e um man. A Titia quer saber qual que tem o blue eyes. Ó, oh, o eyes. Só que a Titia quer o blue eyes. Olha, essa cor é blue. Blue eyes. Qual que tem o blue eyes? Letter A ou letter B? Look. Blue eyes, qual que tem o blue eyes? Letter A ou letter B? Students, a teacher vai marcar aqui, ó, quero ver se vocês vão acertar. Quem que tem o blue eyes? Os olhos, o quê? Da cor blue. Blue, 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 ó, esse meu hair é o blue. E qual que tem o blue eyes? Letter A ou letter B? Letra A ou letra B? Look, students. Letter A, a letra A. Olha aí, o blue eyes. Yes, congratulations! Acertaram, students. Ah, number three agora, ó, é uma girl. Uma girl, another girl. Agora a teacher que é o long hair. Ó, oh, this is a hair. A teacher quer é o long hair. Qual das duas tem o long hair? o cabelo que long hair long o cabelo comprido o cabelo longo qual que tem o long hair letra a ou letra b letra a ou letra b students a teacher vai marcar me falem aí letra a ou letra b so? Lera, be long hair. Ó, essa aqui tem o um cabelo maior do que essa. Essa aqui tem o um cabelo longo, comprido, ó. Long hair. Agora, o number four, students, são os birds aí, yes? a Titia quer saber qual que tem o long neck. Neck, this is a neck. Esse aqui, ó, é o pescoço. Qual desses dois birds aí, ó? Que tem o long neck, ó. Long neck. E esse aqui tem o quê? Qual que tem o long neck? Letter A ou letter B? Respondem aí, students, que eu vou marcar aqui. Vou ver se vocês acertaram. Long neck. Qual que tem a long neck? Long aqui, ó. O pescoço comprido. Qual é? Letter A ou letter B? letra a letra a e as estudantes e aí acertou congratulations se não acertou não tem problema corrijam aí que a próxima eu tenho certeza que vocês vão acertar todas ok aí see you on the next video eu volto no próximo vídeo com mais exercise So, bye, bye. Ta -da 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 -da. Bye. I see you on the next video. Te vejo no próximo vídeo.